agora eu vou contar uma história para vocês. Mas, como todo bom contador de histórias sabe, primeiro é melhor ter certeza de que o público está preparado. Estão todos aí bem sentadinhos? Tem alguém que queira ir ao banheiro? Ah, o senhor. Lá atrás, é? Bom, então se segura aí. Estão prontos? Legal, vamos lá. Feliz aniversário! Eu queria dizer que você é uma menina incrível e que eu sou muito feliz por você na minha vida e todas as aventuras que a gente vive na escola. É muito divertido. E engraçado que a nossa amizade começou, tipo assim, do nada e a gente pegou uma intimidade e a gente, tipo, parece amiga há um tempão, sendo que, tipo assim, quantos meses? No início do ano a gente começou a se falar, então é muito louco. E eu acho isso muito legal, isso é muito especial pra mim e eu desejo tudo de bom pra você. Uma vida cheia de prosperidade, amor, dinheiro, né? Que você realize todos os seus sonhos porque você merece. Beijo. Feliz aniversário para uma das menores pessoas que eu conheço. Não há mais, mas uma das. Eu quero te desejar tudo de bom na sua vida. Que Deus te abençoe muito. Que você consiga realizar todos os seus sonhos. Principalmente de ser dançarina, de estudar fora, de ser atriz. Porque eu sei como isso é importante para você. Que muitas coisas boas aconteçam na sua vida e que ela seja cheia de bênçãos. Eu quero dizer que você se tornou uma amizade muito importante para mim, né? A gente se conhece faz tempo, mas nunca virou realmente amiga, assim, enfim. A gente criou uma intimidade muito incrível, né? Tanto que você tá morando mais na minha casa do que eu. Mas eu queria dizer que, tipo, eu gosto muito de você. Você é muito importante pra mim e pode contar comigo pra tudo. Oi, vim aqui realmente pra, tipo, te agradecer por todos os nossos momentos juntas, por todas as risadas, por todas as broncas e todas as vezes que você me ajudou. Eu realmente sou muito grata pela sua amizade e eu te amo muito. Minha neta, eu tive a sorte de poder ter passado algum tempo com você. Foi um privilégio para mim, os dias que passamos juntos. Hoje só resta a saudade, mas ao mesmo tempo a felicidade que vivemos.
Deus me contou que faço muita falta em sua vida. Sei que é difícil, pois está sendo para mim também. Mas nunca se esqueça que estarei sempre com você, minha netinha. Eu estou bem aí, dentro do seu coração. Mas agradeço muito a Deus pelo tempo que Ele nos permitiu juntos. Agradeço por ter estado ao seu lado em cada evolução sua. No seu engatinhar, no seu andar, no seu falar. E principalmente, por Deus ter deixado eu escutar a palavra mais linda que tem. Você me chamar de vovô. Obrigado por cada abraço apertado e por cada beijo ganhado. Você foi minha luz e irradiava todos os meus dias. Desde que eu parti, sei que não há um dia que não se lembre de mim. Sei que às vezes ainda chora, papai do céu contou pra mim. Mas fique tranquila, meu amor, porque em todos os seus momentos especiais, eu e papai do céu estava e estará com você, cuidando de você, torcendo por você e agradecendo a sua felicidade em cada uma delas. Por isso, minha netinha, não fique triste. Como disse que estaria em todos os seus momentos, estou aqui hoje, junto com Deus, para celebrar esse dia tão especial, a festa dos seus 15 anos, e desejo que em todos os dias da sua vida sejam de bênçãos e cheio da presença de Deus. Que nesse novo ciclo, você sempre tenha a sabedoria para enfrentar os seus obstáculos e para conquistar seus mais lindos sonhos. O vovô estará aqui do céu, sempre torcendo por você e orando para que sua vida sejam só de felicidades. Parabéns e que Deus te abençoe. Muitos beijos para você. De seu vovô que te ama muito. Ah, Deus também está mandando um beijo e muitas bênçãos para você. They were all you.
were all yellow. I drew a line. I drew a line. All the things that you do.